Olá pessoal, tudo bom? Mais um vídeo aí e hoje eu quero mostrar para vocês como eu fiz essa bancada. Ela é uma bancada simples, foi feita com tábua de pinos e os pés foi com madeira mais assim, madeira reciclada, peroba. Então eu estou precisando de uma bancada aqui na oficina. Inclusive aqui para a parte de baixo do barracão aqui, e para montar algumas coisas mais simples, e eu resolvi fazer essa bancada e quis mostrar como fazer ela, ok? Então, falando para vocês aqui, eu usei tábua de pino, né? Uma tábua de 20, ela ficou no comprimento de 2 metros por 80 por 81 de altura. Nos pés, eu usei peças de peroba usando parafuso francês, né? O parafuso é importante, tem porca e arruela para segurar bastante a peça, né? Se for só no parafuso enroscado, só não dá certo. Então, o parafuso francês ele atravessa a peça e fica com certeza mais resistente. Então, é uma coisa bem simples de fazer, fácil. Vocês vão ver aí como foi feita. E é isso aí, eu estou precisando dessa bancada. Vou usar ela lá embaixo. Ficou uma bancada muito resistente. E quero deixar aí meu obrigado a todos. Pedir desculpa aí pela demora. E é uma coisa fácil de fazer, viu? Eu coloquei esse carpete por cima, né? Para proteger mais o compensado, com tanto compensado em cima. Mas é isso aí. Até o próximo vídeo. Não esqueça de dar aquele joinha.